caiu a sorte sobre Matias. Qual foi o mandamento de Jesus? Ficar em Jerusalém até que do alto seja revestido de poder. Entra no joelho até que do alto seja revestido de poder. Fica na oração até que do alto seja revestido de poder. Vai para a consagração até que do alto seja revestido de poder. Vai para o jejum até que do alto seja revestido de poder. Vai para descer, vai orar, vai consagrar até que do alto seja revestido de poder. A missão que você tem procurado, qual é a honra que você tem procurado? Lá no meu Facebook não está Jonathan diácono, Jonathan apóstolo, Jonathan missionário, está Jonathan servo de Deus, porque antes de qualquer coisa todos nós somos servos. Humilhado pelo pastor, humilhado pela pastora, humilhado pela igreja, humilhado pelo copeiro, humilhado pelo irmão, humilhado pelo pai, humilhado por todos, humilhado pelo mundo, mas exaltado pelo Criador dos céus e da terra. Mas eu prefiro, aleluia, eu prefiro ser o diácono Estevão que morreu adorando do que ser mais apóstolo Matias que morreu sem obra. Ninguém quer passar pelo crivo do tempo. Ninguém espera a hora de Deus. Eu quero a minha hora. Eu já vi pastores sendo consagrado na unção de Caim. Caiu o cooperador, levantou o pastor. Que negócio é esse? Eu ia com a cara dele. Só que o que acontece, a Bíblia vai dizer que o Espírito Santo fala: apartai-vos para mim, a Saulo e a Barnabé. Você não é crente, fala que você não é pregador, fala que você não tem chamada, mas posso te dizer uma coisa nessa tarde, querido, algo que está dentro do meu coração, e eu vou falar para a sua vida: vai chegar a hora que o Espírito Santo de Deus vai te separar.